Mais uma vez o Assetto Corsa nos brinda com sua diversidade. E os brutos também correm. É o que a gente vai ver nesse vídeo. Normalmente não mexo no setup do carro antes de correr, e esse não é uma exceção. A única coisa é que nos testes que eu fiz, o combustível não estava sendo suficiente, então eu tive que acrescentar um pouco mais, deixei com 80 litros, que é para dar uma margenzinha. Mas no mais, foi tudo padrão, como já vem por default. Vamos acompanhar a largada aí. O cara já começa me segurando. É complicado. Estou utilizando o Lenovo Explorer, óculos de realidade virtual. E a imersão é fantástica. Show de bola o som, de caminhão mesmo, a troca de marcha com esse barulho do ar aí, sensacional. A briga dos dois ali, eu não quis me meter, porque sabe como é que é? Deixa os dois fazer o que quiserem. Aí aproveitei a oportunidade, passei entre os dois. Arrisquei ali porque podia vir para cima de mim, mas como a agressividade não tá assim muito alta, então foi possível fazer esse tipo de coisa. Obviamente, por ser um caminhão, ele não tem uma retomada muito rápida, mas também se você não cuidar, logicamente, principalmente em curva, a traseira sai fácil. Não é que sai fácil, ele até que é bem estável, mas não dá para abusar muito não. E também, mais uma vez, por ser um caminhão, ele tem um pouco de understeer, que se chama, não é? Que é quando você faz uma curva e ele não consegue fazer a curva bem fechadinha, ele costuma jogar um pouco para fora, então tem que prever esse tipo de coisa. A dificuldade dos oponentes aí está na faixa de uns 80% mais ou menos, não desse esquema do Assetto Corsa, mas digamos assim, de 0 a 100, ele está na questão aí de uns 80%. Então a forma como foi configurada a realidade, a inteligência artificial aí dentro, permitiu com que se colocasse mais dificuldade. Então quem gosta de uma coisa mais muito mais difícil, talvez fique um pouco frustrado, porque mesmo colocando em 100% ainda não é aquilo tudo assim em termos de dificuldade. A única coisa é assim, se você deu uma erradinha e ficou para trás, os caras realmente vão embora, e para alcançar é complicado, porque eles não erram, né, daí. E se você também não errar, na verdade fica aquela coisa, a distância que já ficou quando você errou vai continuar até o fim da corrida, a não ser que você consiga melhorar o teu tempo para alcançar os caras que vão manter um certo ritmo. Aí eu já estou chegando perto dos líderes, porque a largada foi muito boa. Também coloquei poucos caminhões, apenas 10, para não pesar muito na gameplay. Embora essa pista aí ela tenha uma boa relação de quadros por segundo, ela consegue ser bem leve, então a gameplay acaba ficando tranquila. Falar na pista, essa pista ela fica em Melbourne, na Austrália. Mas para falar bem a verdade, eu não sei se em algum momento, se alguma vez teve corrida de caminhão aí nessa pista em Melbourne. Esse é um caso, ó, eu não consegui encontrar a terceira, tive que colocar a quarta mesmo e seguir.
porque o câmbio tá manual, H, e eu não sei porque cargas d'água eu não conseguia colocar a terceira aqui, e era um problema mecânico mesmo, eu não conseguia encaixar o câmbio na terceira. Aí, logicamente, o cara que vinha atrás ali já chegou mais perto e agora tá do meu lado aqui. Olha, acabou de passar, de entrar do lado, deu para ver no retrovisor. Ah, já tá com a frente ali, apontou a frente. E aí ele forçando para que eu continuasse acelerando e passasse direto. Mas é melhor segurar, deixar que ele passe direto, e daí você tem uma retomada melhor aqui nessa curva aí, por exemplo. Pronto, já ficou para trás de volta. Conforme eu comentei ali atrás, como eu não sei se teve corrida de caminhão aqui, talvez nunca tenha havido mesmo, então isso explica um pouco do porquê é mais complicado configurar a realidade virtual com mais dificuldade, né? Bem, depois que você faz alguma besteira, a reação seguinte é você tentar retomar o tempo que você perdeu, e é o que eu estou tentando fazer aí. Sendo um pouquinho mais agressivo até nas curvas, embora não pareça daqui de dentro, mas nesse momento eu tô acelerando um pouquinho mais, chegando um pouco mais lá na frente. Tanto é que aí, ó, já alcancei novamente os líderes. E agora é só administrar, não fazer bobagem nenhuma, mais uma vez, e não errar a marcha. Mercedes-Benz Série L, daqui a pouco a gente fala mais a respeito dele. Vou ler aquele descritivo que vem ali no scriptzinho quando você carrega o carro pelo Content Manager. Aí, ó, já estamos chegando bem mais perto, nosso desempenho está bem melhor. Opa, quase errei a marcha de novo. Ô, terceirinha danada. E não dá pra dizer que é um problema do carro, né? Mas aí a gente começa a se empolgar porque você vai chegando mais perto. E aí é aquela coisa de querer passar um pouquinho do limite. Às vezes vale a pena. Uma certa pressão. Claro que, por o fato de ser um bote, ele nem faz ideia que eu estou fazendo pressão. E acabou dando certo. Consegui passar. Agora a gente está em segundo lugar já. Dá a impressão, sinceramente, que depois de uma certa altura aí, de algumas voltas, parece que eles perdem o rendimento. Que, embora eu, lógico, também tenha melhorado um pouquinho, mas não foi uma melhora tão grande assim, né? Pra estar alcançando com certa facilidade já ali o primeiro lugar. Aí, essa curva é danadinha. Ainda mais com um carro que não tem uma retomada rápida. Na verdade, todas as curvas são meio fechadas, né? Ou não todas, mas a maioria delas aí. Essa também, ela não é fechada, mas ela tem uma tendência a te jogar ali para a brita, se você não reduzir o suficiente. Aqui, dependendo do carro, você consegue fazer com o pé todo embaixo, mas no caso do caminhão, tem que tirar um pouquinho só, não precisa desacelerar totalmente. Ali a inteligência artificial estava induzindo ao erro para que eu entrasse à direita acelerando mais. Consequentemente eu iria ultrapassar ele, mas também iria passar da curva, do ponto de curva, né? E mais uma vez ele fez isso, só que agora ele abriu. Mas aí faltou a retomada do caminhão.
traseirinha para poder dar uma retomada boa ali. Mas ainda assim tem pontos em que eles têm um rendimento um pouco melhor que a gente. Que é esse caso aí, esse trecho aí eles costumam andar mais. São as coisas que a gente não consegue entender, né? São algumas coisas dos jogos aí num geral. Todo jogo tem esse tipo de coisa em se tratando de correr contra a máquina. Agora a gente já começa a diminuir a diferença, já fica mais evidente que a gente vai conseguir alcançar, mas aí vem outra reta. E a impressão que dá é que na reta ele tá com um desempenho um pouco melhor. Ou não, né? Só porque ele saiu na frente. Aí a gente começa a chegar pertinho. Mas por quê? Porque tá chegando a curva ali, ó. Vamos ver se ele dá um espaço. Ele até deu espaço, mas daí o caminhão não conseguiu dar retomada novamente. Mais uma tentativa aí. Olha só. Lado a lado quase. Eu acho que mais umas duas... Opa, ele errou ali. Mais umas duas curvas. A gente consegue ultrapassar. Aí ele já está errando bem mais. Dá a impressão que realmente a pressão que a gente vai fazendo está dando efeito. Conseguimos aparentemente ultrapassar, mas eu deixo aberto aí para que ele consiga fazer a curva junto. Mas ele acabou ficando para trás. Bem, vamos aproveitar agora que a gente está aí de cara para o vento e falar um pouco a respeito dessa pista. Essa pista aí, ela é uma conversão da pista Melbourne feita por Dozer, originalmente para a comunidade de pilotos virtuais europeus. É baseado no trabalho de Team 75. Também inclui partes de uma versão feita por Tribble e Devil, com algumas poucas modificações, focada para gameplay no Assetto Corsa. O nome da pista é Melbourne Grand Prix. Muito bacana, ela é toda completinha essa pista aí. Por exemplo, à noite acende as luzes. Como eu comentei, os FPS está bem tranquilo, ela está bem otimizada. Consequentemente, é garantia aí de diversão e desempenho. Aí você conta também com os recursos do sol, do Custom Shaders Patch e do Content Manager para entrar direto com o carro, com o tipo de corrida que você escolher nessa pista sensacional. Experimentei vários tipos de carros aí, Fórmula 1, turismo. Olha, é uma pista para todo tipo de carro. Agora, como a gente está vendo aí, inclusive para caminhão, né? Falando em caminhão, quando a gente vai carregar um carro, ele tem um descritivo lá, tanto no Assetto Corsa, direto naquela interface padrão da Assetto Corsa, quanto na interface do Content Manager. Então é essa descrição, esse descritivo que eu vou ler agora. Eu tenho uma tradução mais ou menos aí por cima, então eu vou ler o que estava escrito lá, né? A série L da Mercedes-Benz Trucks é um caminhão convencional com cabine depois do motor, fabricado de 1959 a 1995. Na Alemanha, é mais conhecido como Kurzhauber, para capô curto. O motor fica na cabine, embaixo do para-brisa. Tudo com a ideia de fazer o caminhão mais curto para cumprir os rigorosos regulamentos alemães sobre o comprimento total. Ou seja, é aquela história, né? Tem ônibus assim também, em que você está sentado e o motor está do teu lado praticamente. Então, lógico, existe uma vibração maior, um
um aquecimento maior também na cabine, porém isso garante que o caminhão possa ficar mais compacto e tenha condições de participar de competições. Em termos de dirigibilidade, é sensacional. É, como eu comentei, lógico, ele escapa a traseira, mas na verdade qualquer carro é assim, não é? Então não haveria uma exceção, ainda mais que a gente está falando aí de um simulador como a Assetto Corsa. Aquela quantidade de gasolina que eu coloquei logo no começo, na configuração lá, talvez pudesse colocar um pouquinho menos, porque quanto menos gasolina você põe, mais leve o caminhão vai ficar, mais desempenho você vai ter. Mas aí teria que fazer treinamento, fazer uns treinos aí e verificar qual que é o consumo de combustível por volta, de acordo com a tua pegada, né? Se você tem um pé mais pesado ou, enfim, de acordo com a forma como você pilota, vai também consumir o combustível, mais ou menos, né? Aparentemente a gente está bem à frente, e não é que aparentemente, a gente está bem à frente, tanto é que não dá para ver mais os oponentes no retrovisor. Mas o fato da realidade de vida, mas o fato da dificuldade estar perto dos 100% lá, fica naquela coisa, se você, poxa, de repente errar a marcha como eu errei aquela hora, eles vão chegar rápido. Não é como quando você deixa a dificuldade um pouco menor, aí você tem muito mais condições de errar, até de sair da pista e enfim. Aqui não dá para fazer isso não, você tem que tentar ganhar cada vez mais tempo para frente, para exatamente ter essa gordurinha aí de errar, de engatar uma marcha errada, de sair da pista, enfim, de impedir ou diminuir a possibilidade de que ultrapassem você numa situação dessas. Falado aí a respeito do Assetto Corsa Competizione, né? Aí eu fui experimentar uma gameplayzinha nele. Realmente ele tá legal, ele aparentemente deu uma melhorada na questão da física, eu creio. Mas o problema é ainda a realidade virtual, que eles não estão dando muito carinho para isso. E olha, eu até ter o óculos, eu não entendia por que os caras ficavam tão naquela, se não tiver a realidade virtual, não compro. Eu achava que era extremismo. De certa forma, às vezes é mesmo. Mas quando se experimenta, você entende o que é isso, né? Porque a imersão é sensacional, é outra coisa. Então, hoje, a grande maioria de quem corre simulador utiliza a realidade virtual devido à imersão, né? Porque ele realmente simula como se fosse real, você tá lá, não tem outra forma de descrever isso aí, você está lá, você desce do carro ou do caminhão, enfim, para, por exemplo, você para o carro na pista aí, desce do carro e você olha em volta, é gigante o negócio, sabe? É muito bacana. Então é preciso que se dê um pouco mais de carinho para isso, porque está bem ruinzinho nessa parte ainda, e talvez isso esteja ainda segurando um pouco o grande sucesso que possa ser o Assetto Corsa Competizione, sem contar o fato de que ele é um jogo direcionado à Blancpain Series, que é
uma corrida apenas de GT, carros GT. Ali atrás eu dei uma conferida no espelho para ver se não vinha ninguém, porque às vezes sabe como é que é, você tá indo, tá achando que tá indo muito bem, dali a pouco o cara tá ali atrás de você desesperadão, e aí pode fazer errar, mas não tem nada, não tem ninguém aí por perto ainda. Acaba sendo monótono, né, porque, poxa, quantas voltas aí a gente já fez sem ver os oponentes, seja no retrovisor ou seja à frente, a gente se sente sozinho. Como eu falei, eu coloquei a dificuldade um pouco mais na intenção de ter um pouco mais de ação, e teve, mas foi muito pouco, né? São 10 voltas e a gente já está na 9ª volta. Então a tendência é que a gente consiga chegar em primeiro lugar. Mas não dá para contar. Aquela coisa, né? Corrida, ela só termina quando acaba. Como já aconteceu comigo aí, eu corri umas 3 ou 4 vezes para configurar exatamente a melhor corrida, para fazer um vídeo. E, poxa, tava indo bem, tava lá na frente, primeiro lugar, sorriso de orelha a orelha. E, de repente, pá, o caminhão para de funcionar na penúltima curva ali. E eu tava bem à frente, então eu deixando ele indo no embalo. Ele foi indo, dali a pouco começou a aparecer alguém lá no retrovisor, lá no fundo. E o caminhão não ia, desespero total. E é aquela coisa, então, que a corrida só acaba quando termina mesmo. Bom, aí eu posso fazer alguma coisa, posso errar, posso bater e inviabilizar minha vitória. Aí você fica naquela, né? Você não pode diminuir muito, mas também não vai arriscar demais sem necessidade. O combustível está tranquilo aí, tanto é que não tem nenhum tipo de aviso de que o tanque tá no reserva já. Normalmente a Seto Corsa mostra um ícone à direita, na parte superior ali, com aquele símbolo do tanque de combustível, né? Estamos chegando nas últimas curvas. Não vimos mais ninguém, acho que realmente ficaram bem para trás. Ou seja, dá para aumentar a dificuldade aí para mais de 100%, se você quer mais competitividade. Agora a gente vai fazer a 10ª volta, vamos entrar na 10ª volta, a última volta. Ó, já disse que o líder está na última volta, na volta final. O líder, obviamente, que é a gente. Nesse momento começa a passar pela cabeça. Olha, acabei de olhar ali para cima para ver se não tá o combustível, o símbolo do combustível aparecendo, e é isso aí que ia comentar. Nesse momento passa pela cabeça: não acabe, diesel, que era o que estava acontecendo. O diesel acabava exatamente na última volta. E aí aquilo, você pode acelerar menos até ele. Ah, ele rende um pouquinho mais, mas não vai dar. Se acender o aviso de combustível de que está no reserva, aí tá ferrado. Você não vai conseguir concluir essa volta aí. Cuidando mais uma vez. Só para fechar o lance do Assetto Corsa Competizione, agora com esse conteúdo todo que o Assetto Corsa tem, essa flexibilidade, fora que quase tudo é gratuito, né?
fica difícil concorrer, e ainda mais sendo um jogo muito específico como é o Competizione. Tá legal, tá bonito, né? É, como eu falei ali, a parte de física deu uma melhorada, mas ainda não é um jogo à altura, digamos assim, do que tal o Assetto Corsa 1, né? O Assetto Corsa padrão aí. Agora sim, últimas curvas. Corremos praticamente sozinho da metade para o fim aí, a gente não viu mais ninguém, né? O que é uma pena, porque ficaria mais legal, mais interessante o vídeo com outros oponentes. Última curva. Correr para o abraço, ou não, né? Se tivesse luz, daria para piscar a luz, mas fiquei fazendo um zigue-zague na pista, comemorando a vitória. Ai, daqui a pouco ele dá aquele salto lá para dentro, aí tipo, isso aí, ó. É isso aí, pessoal, me diverti muito com essa gameplay. Se você também se divertiu, deixe um joinha, escreva um comentário, inscreva-se no canal se não tiver inscrito ainda, que ajuda sempre. Valeu!